Pessoal, chegando aí com mais um vídeo para vocês, meu povo. Muito bom dia a todos. 7 horas 30 minutos, vamos saindo aqui desse posto aqui, né? O nome do posto eu não lembro agora, mas o nome da churrascaria é Gauchinho, né? Churrascaria e lanchonete Gauchinho, KM777, aqui às margens da BR-381, rodovia Fernão Dias, sentido São Paulo, município de Campanha, né? Parei aqui para tomar um café, né? E apertar as munhecas aí do Gauchinho, né? Gauchinho aí, conhecido da gente aí há muito tempo. Deus abençoe aí o Gauchinho e família. Um abraço a toda a família aí do Gauchinho, né? Aqui do restaurante churrascaria Gauchinho, KM777, rodovia Fernão Dias. Bora que bora, meu povo. Já quase chegando em Pouso Alegre, faltando apenas 80 quilômetros. Nós vamos direto lá pro posto Rede Dom Pedro de Pouso Alegre. Depois a gente volta, né, para marcar a nossa vez, né? Tem que estar lá, se apresentar ao meio-dia. 11 horas a gente se apresenta, se Deus quiser. Bora embora, meu povo. Vamos acelerando aqui o cavalo branco, direcionado e indicado a Pouso Alegre, pra gente fazer um carregamento. Ainda não sei o destino do carregamento, mas acredito que não seja pra muito longe, pessoal. Não é pra longe, porque final do ano tá chegando, né? Eu já alinhei aí com o meu gestor pra ficar próximo aqui de casa, pra passar o Natal em casa, né? Vamos passar o Natal em casa. A gente que é motorista, pessoal, gente que tá aí na rodagem, né? Motorista de carreta que viaja o Brasil, viaja o Brasil todo. Praticamente a gente não tem essa opção de escolher, né? Ah, eu quero passar o Natal em casa, eu quero passar o Ano Novo em casa. Ah, eu quero passar tal feriado em casa, eu quero passar... Não tem como escolher, pessoal, né? Essa é a realidade. A gente tá aqui trabalhando de motorista para servir a população brasileira, certo? Então a gente tá a serviço da população brasileira. Embora muitos não gostam da gente, isso é fato, isso é verídico. Muitos não gostam da gente, criticam, xingam, chama a gente de vagabundo, de drogado, né, de muitas coisas, muitas, muitas mesmo, né? A gente tá aqui para servir essa pessoa também, né? A gente tá aqui para servir essa pessoa que critica a gente tá aqui para servir essa pessoa que xinga a gente, essa pessoa que fala mal da profissão da gente. A gente tá aqui para servir eles, para servir eles e a família deles. Porque tudo o que essa pessoa que critica o caminhoneiro, tudo que ele tem na casa dele passou pela mão de um caminhoneiro. Pode não ter passado na minha, né? Mas passou na mão de outro, né? Aí o camarada às vezes pode falar: ah, mas as coisas que eu tenho em casa não passou na sua mão. Beleza. Os móveis não passou na minha mão. O teu carro não passou na minha mão. Combustível também não. Mas a comida que você come, né? A carne que você faz o churrasco, né?
O alimento que você come passa tudo pela mão do caminhoneiro, né? Entendeu? Então, você aí que gosta de criticar um caminhoneiro, você que gosta de xingar um caminhoneiro, falar mal da vida do caminhoneiro, falar que o caminhoneiro é isso, é aquilo outro e aquilo mais, né? Pensa primeiro que é através desse caminhoneiro que vocês têm as coisas dentro das suas casas. Eu vou até fazer um comentário de um vídeo que eu vi de uma criadora de conteúdos aí numa outra plataforma, né? Ela falou. É um vídeo. É um vídeo, como é que eu falo? Não é aquela, não é, não sei se é verídico ou não. É um vídeo aonde essa pessoa é ela, é o esposo e a filha. Não sei se eles são família, tá? Porque geralmente hoje em dia nessas plataformas aí que tá aí nas plataformas vizinhas, tem muita gente que faz as novelinhas, né? É, monta lá umas novelinhas, é um divertimento pra pessoa, né? É, então, eu sigo vários aí que faz essas novelinhas, que faz esses filmezinhos, né? Esses filmezinhos da vida real. Nessa plataforma aí. Tem muita gente que tá vivendo dessa plataforma e ganhando bem. Eu não vou falar o nome da plataforma porque é concorrente, né? Então não dá pra falar. Mas bora lá. Eu tava assistindo, né? Eu até seguia essa pessoa. Parei de seguir. Devido ao comentário. Devido ao vídeo, ao conteúdo do vídeo que ela fez. Né? Aí tava ela, um rapaz e chegou uma moça com uma bolsa. Esse é um vídeo, tá, pessoal? Isso é um vídeo ficção. Não sei se eles são família mesmo. Aí a filha dela falou assim: mãe, vou morar com um caminhoneiro. Pronto, a mulher soltou os cachorros no vídeo. Não, porque caminhoneiro não presta, porque caminhoneiro é isso, caminhoneiro é aquilo, é tudo vagabundo, é tudo sem vergonha, é tudo isso, tudo aquilo, não gosto de caminhoneiro. Eu falei: meu Deus do céu, isso não é vídeo que se faça, não, gente. Isso não é vídeo que se faça para colocar em plataforma aí, para denegrir a imagem do caminhoneiro. A imagem nossa que já não é boa, né? A imagem nossa não é boa. Aí vem gente, faz uns vídeos desse, aí acaba de lascar de vez aí, né? Acaba de lascar de vez. Mas fazer o quê? Eu parei de seguir, não sigo mais. Não gostei do vídeo, né? Mas também é tipo assim, é como eu falei. Eu vi o vídeo, eu não gostei, né? Eu não fui lá deixar comentários, né, criticando ela. Eu simplesmente parei de seguir, porque eu sou assim. Se eu tô seguindo uma pessoa e aquela pessoa faz uma coisa que eu não gosto, eu paro de assistir o vídeo, né? Talvez eu até pare de seguir, mas eu não vou lá no canal dela criticar, xingar e falar um monte de coisas que não vem ao caso, né? Então é desse jeito que eu sou. Mas bora lá, pessoal. Como eu disse, né? Para quem não gosta aí de caminhoneiro, pensa aí umas 2, 3, 10, 20, 50, 200, 1 milhão de vezes antes de falar mal, xingar, rebaixar a nossa profissão, porque é a nossa profissão que mantém o Brasil em pé. É a nossa profissão que mantém o Brasil vivo. Porque se nós parar, é uma coisa que não vai acontecer. Não vai acontecer nunca isso no Brasil. Mas se um dia a classe dos caminhoneiros se unir, se ajuntar e parar 30 dias, o Brasil entra em colapso. O mundo entra em colapso, tá? O mundo. Então,
Olha, eu tava falando, acabou de passar uma cegonha aí, ó, lotadinha de carro, ó. Tá vendo como é que precisa do caminhoneiro pra tudo nesse mundo? Passou uma cegonha lotadinha de carro. Olha uma câmera fria aí, ó. O que que ele tá levando? Alimento. Pois é. Mas é isso aí, pessoal. Certo? Mas voltando ao foco aí do início da conversa, pra você que quer ser um caminhoneiro, você tem que estar disposto aí a se entregar de corpo e alma na profissão. Você tem que se jogar de corpo e alma na profissão. Não adianta você falar, ah, eu vou ser caminhoneiro porque é bonito, é gostoso, ah, eu gosto de viajar, eu adoro viajar. Não, não funciona desse modelo. Não adianta você falar, eu vou ser caminhoneiro porque é bonito e eu gosto de viajar. Tem que estar, sabe aonde? Tem que estar no sangue, tem que estar no coração a profissão. Você tem que amar de coração a profissão para poder se tornar um caminhoneiro raiz, um caminhoneiro de verdade, né? Não adianta achar que vai dar conta do recado e aí depois não dá. Não adianta achar que vai brincar de motorista e depois não vai dar certo, não vai aguentar. Porque aqui a gente trabalha de segunda a segunda, sábados, domingos, feriados, Natal, Ano Novo, aniversário, é confraternização com a família. É muito difícil a pessoa passar datas comemorativas com a família. Porque a gente tem um compromisso com a população. A gente tem um compromisso com a população brasileira e com a população do mundo, né? Eu digo do mundo por quê? Porque coisas que eu puxo aqui no Brasil não fica só no Brasil. Coisas que eu transporto aqui no Brasil, ela vai para fora do Brasil, ela vai para o exterior, ela vai para o Japão, ela vai para a China, ela vai para a Argentina, ela vai para a Ásia, ela vai para o mundo inteiro, gente. Né? Então, tudo o que um caminhoneiro transporta, é para o bem do mundo, é para o bem da nação brasileira, é para o bem do mundo, do globo terrestre. Certo? Então, meu amigo, minha amiga, que gosta aí de fazer aquelas palhaçadas na frente de caminhão, entrar com um carro pequeno e frear, passar na frente da gente e fazer sinais, né? Não vou falar aqui porque o meu canal não permite, mas fazer aqueles sinais que todo mundo sabe. Quantos deles passam por mim e faz isso pra mim? A gente fica chateado, a gente fica aborrecido com esse tipo de gesto, mas a gente tá levando bem para ele também, só que ele não entende. Então, para você que gosta aí de tá humilhando o motorista, pensa um pouquinho, reflite, bota a mão na consciência e pense. Pense no seu almoço, você vai almoçar, né? Pense assim, quem trouxe esse feijão pro mercado onde eu fui buscar foi um caminhoneiro. Você que tá num carrão aí importado do ano, aquele carrão chique, bacanizado, quando você ultrapassar um caminhoneiro, a hora que você entrar na frente dele, que você pensar assim, vou xingar esse camarada, vou mostrar, vou fazer gestos obscenos para ele. Pense, reflita,
Não, peraí, eu tô dentro desse carrão aqui. E foi um caminhoneiro que trouxe esse carro lá na concessionária pra me buscar, pra me comprar. Não vou fazer isso. Pense aí muitas vezes antes de criticar, de falar mal da vida de um caminhoneiro, que também é um ser humano, certo? Então é isso daí, pessoal. Essa foi a minha mensagem que eu deixo aí a todos vocês, né? Seguidores do meu canal, brasileiros e brasileiras, pais e mães de família, que respeita o caminhoneiro, e para você também que não respeita o caminhoneiro, essa é a mensagem que eu deixo para você refletir antes de criticar, xingar e falar mal da vida de um caminhoneiro. Certinho? Bora embora? Acelerando. Cavalo Branco no Tapetão Preto, rodovia Fernão Dias, BR-381, direcionado e indicado a Pouso Alegre. Muito bom dia a todos, bora que bora. Fé em Deus e pé na tábua, e vamos em frente que atrás vem gente, é nesse modelão. Olha os bambuzinhos de fazer vara de pesca aqui, pessoal, do lado direito. São Paulo, siga em frente. Saída 796, São Gonçalo do Sapucaí, em retorno a 500 metros às direita. Meu povo, faltando 10 dias para o Natal, faltando 10 dias aí para o dia 25 de dezembro, faltando 10 dias para o Natal, final de ano também está chegando, faltando 16 dias para o final do ano de 2023. É, não parece, mas estamos já na contagem regressiva aí, né, para o Natal e Ano Novo, meu povo. Quero aí agradecer a todos os seguidores do canal, né, que vai participar aí, né, das mensagens de Natal, daquele videozinho que eu pedi a vocês. Muito obrigado a todos vocês aí que mandaram os videozinhos para mim, para fazer aquela mensagem de Natal na virada aí do dia 24 para o dia 25. É, meu povo, bastante gente aí colaborou com os vídeos, né? Muito obrigado mesmo aí de coração. É, os vídeos já está sendo editado, né, por uma pessoa que cuida aí de boa parte aí das coisas do meu canal, né? É, as edições do vídeo de estrada sou eu mesmo que faço, porque é uma edição simples. Meus vídeos é simples, né? Mas essa edição aí do vídeo de Natal vai ser feita por outra pessoa. Cariaçu, 19 km, Extrema 144, São Paulo 253 km. A 6 km estamos chegando no posto Rede Cachucha. É, o posto Moinho 1 e 2 agora passou a ser Rede Cachucha. Sete horas 49 minutinhos, 7h49.
aqui no posto, antigo posto Moinho 1 e 2, Rede Cachucha. É, posto Moinho 1 e 2, Rede Cachucha agora, hein? Posto Moinho 1, aqui do lado direito, Rede Cachucha. Posto Moinho 2, do lado esquerdo, Rede Cachucha. Na época que eu puxava as pás eólica e também quando eu puxava cerveja, né? Fiz muito pernoite nesses dois postos aqui, tanto 1 e 2. É, nessa época era Moinho ainda. Não era da Rede Cachucha, não. Autopista Fernão Dias, concessionária Arteris, pedágio a 2 km. Estamos no KM804. Pessoal, vocês que estão aí trafegando pela BR-381, rodovia Fernão Dias, ao passar aí pelo KM-777, não deixe de conhecer a churrascaria, né? Restaurante e lanchonete, aliás, né? Restaurante e lanchonete do Gauchinho, né? Ali em Campanha, KM-777. Para quem tá vindo de Belo Horizonte para São Paulo, tá? Deixa aí de conhecer aí. Passar lá, tomar um café, almoçar, comida boa, né? Comida boa. Show de bola. Restaurante e lanchonete Gauchinho, meu povo. Horas em ponto, meu povo. 8 horas.
chegando próximo a Cariaçu. Cariaçu ali é a nossa dianteira, pessoal. A gente não vai passar por dentro, não. Vai passar por fora. Gerais, Cariaçu, Rede HG. Saída 817, Cariaçu e retorno a 800, a 500 metros. É isso aí, pessoal. Bora encerrando esse vídeo por aqui, agradecendo a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção. E a gente se fala aí no próximo vídeo, pessoal.